Tornado passando aí em Arraial do Cabo, aí o tornado aí, ó. Olha lá, ó. Ó. Foi isso aí que passou nos postos, devastou tudo. Tava passando pra tomar cuidado. Meu Deus, só. Meu barco de coisa voltou? Hoje passou pelos 2 barcos já. Meu barco indo pra cá na chave do barco. O barco tá correndo dele, o barco tá correndo. Correu pra terra.